Os pais que se preocupam com a qualidade de ensino dos seus filhos hoje têm uma excelente alternativa de educação em Angra, a Cooperar, Cooperativa dos Profissionais da Educação de Angra dos Reis. A Gislene é a coordenadora pedagógica do Cooperar e vai falar para a gente sobre a permanência da qualidade do ensino. Kelly, hoje estamos lançando a Cooperativa dos Profissionais da Educação de Angra dos Reis. A garantia da melhoria da educação e da qualidade é o nosso objetivo principal. A nossa meta hoje é superar o 9,5 da redação no Enem do ano passado, que é 10. O colégio oferece amplo laboratório de informática, com um computador por aluno, projetor multimídia, internet e banda larga, salas climatizadas e um capacitado corpo docente. A Selma é mãe de aluno e recomenda a qualidade de ensino. Professores são maravilhosos, todo o corpo pedagógico do Cooperar é maravilhoso, tratam os alunos com respeito, com carinho, e eu recomendo Cooperar. O Marcelo é responsável pela parceria da IESD com a Cooperar, que fornece todo o material didático. Marcelo, qual a importância de um bom material didático? Kelly, a importância desse material hoje é agregar tanto para o aluno e tanto para a instituição. Hoje nós estamos trabalhando a nível nacional e o IESD tem vários parceiros ajudando e também mantendo a performance do aluno no mercado. Então, nesse sentido, eu acho que a Cooperar está agregando o seu valor agora e ajudando esse aluno aqui em Angra a ter uma performance melhor no mercado. Crescendo oportunidades, construindo sucesso. Uma educação de qualidade merece ser comemorada.